E fala aí, galerinha. Olha que te mapinou. Aqui minha criação de peixe aqui. Morreram tudo, ó. Aqui tá a raçãozinha dentro aqui. Vou jogar a ração pra eles aí. Vou dar uma pausa aqui. Pegar a ração. Consegui pôr um pouco de ração aqui na minha mão com muita dificuldade, cara. Mas consegui aqui ter uma raçãozinha, ó, pequena. Uns carocinhos mais grandes. Olha aí. Nunca mais também eu vim cá, né? Nunca mais. Tempão, viu? Depois que eu peguei aqui pacu. Aqui. Ficou a tilápia aí. Nunca mais vim cá. A água tá branquinha, né? Dá pra ver o fundo da água. Não estão a risca ainda. Olha lá, já começou a bater. Estão bastante arisca. Que vem aí, né? Mais de mês aí sem jogar uma ração, só comendo bagaceira aí. Vou jogar mais aqui. É, aqui tem peixe, galera, mas só que eles dão meio arisco. Aí, tem uns batendo aí. Tá caindo muita ração desses pequenos. Pegar bastante ração. Tempo que ficaram aí com. Vamos jogar na loja lá. Ele bate lá. Minha mãe tá aí limpando a roça aí, né? Podando sacal. Daqui a pouco eu vou ajudar ela aí. Aqui é o canavial de cana aí. Canavial de cana, aqui é canavial de canavial mesmo. É grande esse canavial, até lá o outro lado da ponta aí. Acho que já tá bom, jogar mais um pouquinho de ração aí. Acho que já tá bom já. Olha, acho. Eu vi uma tilápia ali. Passando lá no fundo. Lá no canto lá onde eu joguei, ó. Que Deus abençoe, né? Vou dar uma pausa aqui, galera. Quando começar a bater, eu volto. Galera, eu comecei a ficar um pouco. Fiquei um pouco mais distante. Eles começaram a. Ó, tá subindo lá pegar a ração. Tem umas mutuquinhas aqui atentadas, ó. Galera. Se você já gostou do vídeo aí, galera, já começa a deixar um like aí, se inscrever no canal, ativando a notificação, vamos bater 9 mil inscritos aí. Ó, já estamos subindo lá pro meio, ó. E, galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Eles estão lá subindo lá. Subindo para comer. Deixa seu like, né? Se inscreva no canal, ativa a notificação. Vamos bater no 9 mil inscritos, ó. Bateu lá. Vamos chegar a 10 mil inscritos aí.
De final ano, será que a gente consegue chegar? Eu creio que sim. Eu sou, se vocês compartilhar o vídeo aí, se inscrever no canal, ativar a notificação, a gente vai conseguir bater 10 mil inscritos antes de final ano. E galera, o vídeo é esse, se inscreva no canal e fui!